E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Cris e estou aqui para dar um recado muito importante para vocês. Sorteio na área. É isso mesmo que você ouviu, sorteio, primeiro sorteio aqui do canal em parceria com a página Crash Bandicoot Brasil, né? A página do Facebook e do Instagram. Nós vamos sortear, sabe o quê? Nada mais, nada menos do que uma mídia física do game Crash Team Racing Nitro Field de PS4. E é muito fácil participar. E é totalmente gratuito. Vamos lá as regrinhas então? Primeiro, curtir a página Crash Bandicoot Brasil do Facebook. Segundo, curtir o Instagram crashbandicoot.brasil. Não esqueça de colocar o arroba crashbandicoot.brasil do Instagram. Terceiro, se inscrever aqui no meu canal, ChrisGamerBR. Se inscreve aí. Quatro, marcar 3 amigos lá na postagem do Facebook. Marque 3 amigos, não vale conta fake. 3 amigos, marca lá. E 5, clicar aí no link que eu vou deixar aqui na descrição. Eu quero participar. O link de todas as regrinhas aqui do vídeo eu vou colocar aqui na descrição. 1, 2, 3, 4 e 5. É facinho participar, é totalmente gratuito. Promoção válida apenas para o território nacional. Caso o ganhador ou ganhadora não esteja cumprindo as regras do sorteio, será realizado um novo sorteio. O sorteio será realizado no dia 30 de setembro, então tem muito tempo para você participar e compartilhar aí com a galera. Então, recapitulando, curtir a página do Facebook Crash Bandicoot Brasil, curtir o Instagram Crash Bandicoot Brasil, se inscrever aqui no meu canal, marcar 3 amigos lá na postagem do Facebook e clicar eu quero participar. Todos os links aqui na descrição desse vídeo. Sorteio do Crash Team Racing Nitro Field é só aqui em parceria com a Crash Bandicoot Brasil do Facebook. E eu vou me despedindo com vocês, qualquer dúvida deixa aí nos comentários que eu respondo vocês. E muito boa sorte a todos!